Salve galera, estamos aqui no Aeroporto Internacional Salgado Filho, em Porto Alegre. Vamos pegar a estrada agora para San Vicente, Misiones, Argentina, onde rola amanhã o 9º Encontro Internacional Jeep Cross 4x4. Vem com a gente, vai ser show. Curte aí. Rodrigo Campos manda ver. Agita a galera, vai geral mexer. E aí galera, paradinha no posto aqui. Estamos aqui com o tio Ivo, Gerles. É a casa do Sei aqui. O cara aqui que é bonito pra c****, ó. Esse cara aí, ó. Patrocinador oficial aí, Blackout Energy Drink. A resta é a montana do tio Ivo, que é Vicente. Ele é uma... Motorista que quase não dorme, né? É. Confia. Motorista aí dorme pra c****. Daí, Diego, que tal minha camiseta agora? Aí, Cross Attack. Tamo junto, rapá. Valeu. Paradinha aqui no hotel em Giruá. Amanhã vamos seguir viagem aí. Até São Vicente. Aqui ó, Hotel do Santo. Vou lá descansar agora. Amanhã seguir viagem. Saindo aqui do hotel em Giruá. Vamos pegar a estrada agora. Estamos do ladinho aqui. 40 quilômetros, se não me engano. Começa. É isso aí, galera. Chegamos aqui na cidade de Porto Mauá pra fazer a travessia aqui pra Argentina, rapaz. Olha só quem encontramos aqui, o pessoal da Banda Samarino vai fazer travessia com a gente. Banda Samarino que toca amanhã no mesmo evento que a gente vai tocar hoje, no 9º Encontro Internacional Jeep Cross 4x4. Vamos almoçar agora com o pessoal aqui da Uma Sonido e Poli Áudio. Isso aí. Toquei muito em som automotivo. Fui no pé do jovem Jack. Daí agradecer nossos parceiros, nossos irmãos aí, mais uma festa bombada com a gente aqui na Argentina. São Vicente foi incrível e convidar para vocês para participar com a gente em outubro em Oberá, Misiones. Vai ser um grande show, um grande evento e quero ver geral do Brasil, Paraguai, enfim, toda a galera com a gente aqui na Argentina nesse super evento aí em outubro em Oberá. É isso aí. Joga as mãos pro ar e joga as mãos pro ar.